Muito feliz, é um momento único para mim, inesquecível. Sempre sonhei em poder vestir a camisa do Náutico profissionalmente e poder fazer um gol ainda na estreia. Realmente foi muito especial para mim. Foi uma noite que vai ficar guardada na minha memória. Eu gostei da minha atuação, procurei me movimentar o máximo possível, no setor de meio de campo, buscando sempre chegar na área. E isso inclusive gerou oportunidade para que eu pudesse finalizar e ser feliz fazendo gol. Olha, eu sou um cara muito profissional, tô sempre trabalhando com muita seriedade, dando o meu melhor nos treinos, e acho que a oportunidade surgiu agora por fruto dessa dedicação. E eu vou continuar do mesmo jeito, trabalhando como sempre trabalhei. E esperar mais oportunidades possam surgir com o professor Milton. Se ele achar que deve me usar, eu vou estar pronto e continuar tentando aproveitar as oportunidades.